Olá. Tirar o casaco, tá ficando calor, rola. Ô João, é dedo? É vídeo sobre dedo isso aí? Ô João, olha a filmagem. Shhh, cala a boca. Ah, Wamba Boy. Lógico. Galera, hoje jogaremos bola, fatídico dia. Agora é sábado de manhã. Ficou de maluco, né? Um pouco, né, João? Mas assim, é estratégico. Porque daí você tem um motivo pra acordar sábado de manhã. O teu sábado vai render. E aí dorme no domingo, porra. Estamos saindo daqui a pouco. Vamos buscar o Lucas, o Kleber. O João está aí já. E a Natália vai pra filmar o futebol. Ela se ofereceu pra ajudar. E graças a ela que esse vídeo está acontecendo. Não é só essa bola que vai jogar. A gente vai jogar com outra bola. Tem mais duas aí. Ele vai jogar assim, galera. Olha que pique de jogador. Olha só. Nossa senhora. Cara, eu acho que ele tem talento, hein, gente? Olha isso. Olha isso. Cara. Cara, 95 quilos pulando, cara. Olha só. Desculpa. Pior que eu tô com 96 quilos, rapaziada. Esteirinha branca, jogador caro. Olha o tamanho dessa lancha, cara. Bora jogar um futebol soccer, futebol player. A gente tá indo buscar o Lucas agora. O Lucas é jogador caro, tá? Tá botando muita fé nesses pernas de pau. A única coisa que a gente não pode fazer é botar fé na gente mesmo. Porque tudo sedentário. O pessoal tem mensalista no horário seguinte. O pessoal vai chegar e vai ver uns moleques jogando de tênis de academia. Não, tu comprou uma chuteirinha, tu investiu. Ah, eu Ele comprei, né? investiu, se empolgou. Eu me empolguei, né? Mas a maioria tem nem roupa pra jogar bola. Olha o jogador cara ali, ó. O jogador cara. Que Chegou isso, hein? outro jogador uniformizado. E aí? Jogador Figueirense aí, da base? Ô, Lucas. Oi. Quantos gols tu vai fazer hoje? Ah, cara. Tem que ver minha chuteira pra ver. Como é que é a chuteira? Bota o cinto aí, da cor da minha camisa. Verde. Já vi essa minha? Não, qualquer. Essa aqui. Hoje eu vou jogar tênis de academia, cara. É pra tu sentir o nível, tá? É meme. Não é futebol, é meme. E aí, jogador, cara? Fica bem que me parece que um pau. Bom dia, jogadores. O cara vai sentar no É, pau. você tá no pau? O Lucas puto que vai ficar no meio. Ele vai sentar no pau? Que muvuca do caralho, né, cara? Sábado de manhã, vai dormir, porra. A gente vai jogar futebol, né? Uhum. A gente também faz parte desses desgraçados aí. Pô, tu argumentou bem, né? A gente é hipócrita na vida, essa é a verdade. Pô, vamos ser honestos aqui, vamos trabalhar a sinceridade. Alguém soltou um peido pelo cu. Cara, pior que não fui eu. Eu também não. Se fosse eu, sou sincero, tu sabe, né? Tu é bem criminoso. Olha, pode falar a verdade. O Lucas tava com a cabeça meio baixa. Não, eu falava. Será que não tá nada? Se soltasse na bufa, amor. Eu não. O João, de novo com esse argumento, né? Lembra que uma vez a gente teve uma discussão com o João sobre isso? Cala a boca, João. Era tu, velho. Esse cara brigando no final era eu, tá ligado? Tu deixou eles batalhando e ficou quietinho. Deixe os inimigos batalharem enquanto você descansa. Será, meu? Então, eu quero saber quem vai dar cinco pedaladas e um gol hoje. Eu. Também, cara. Tá boca, vocês são todos uns fodidos sedentários. Pô, mas o futebol sai na porrada, né? Quando Não. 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 Não é ideia, né, João? Pra mim não tá porrada, não, tá? É, entre amigo não. É, tá bom, tá bom. Pior que o Lucas falou sério, ainda. Que é só entre amigo que não dá porrada. É, desconhecido, foda-se. Falta mais ninguém. Agora vambora. Uhum. Em direção ao campinho. Vou saber que hoje tem decisão, né? Aqui em Palhoça. É? Decisão do quê? Segunda divisão do Campeonato Catarinense. Guarani de Palhoça e o quê? Não é Guarani de Palhoça. Ah, que merda! É Atlético Catarinense. Nossa! Que é de São José. Atlético Catarinense e Inter de Lages. Não precisa de empate pra passar, pra ir pra final com o Criciúma. Tá, agora eu quero o ano de fundação do Clube Figueirense. Ah, oh, do nada. 1921. Aí, ó. Porra. Cara, enciclopédia, porra. Ô, Kleber, sabia que tem alguém com uma história mais radioativa que a tua? Quem? Tá no teu lado aí, ó. Tu? Qual que é a cor da tua? Igual a minha camisa. Ah, que da hora, velho. A minha laranjona. É, eu vi um vídeo lá. Tu chegou a ver? Uma baita, cara. Chegou assim, quero uma chuteira cor de marca texto. Tu ia comprar azul lá, pô. Não tinha tanto. Eu ia comprar azul, mas não tinha meu número. Ué, a gente ia ficar laranja e azul, velho. Tu ia pretona, pô. Não ia comprar pretona. Preta é bonita, pô. É, ia pegar pretona, jogador caro, né? Jogador raiz, pô. É jogador raiz, né? Volantezão parrudo. Volantezão ou zagueiro? Exatamente. É. Quem tem chuteira colorida é ponto esquerda do Equador. Pois cara. É, a nossa aqui é de craque. É, eu não sabia que tinha isso, cara. Mas chuteira branca é de meio armador também, pô. É verdade. É o que eu sou? Vamos de alugar um campo de futebol e fazer a dança da chuva por uma hora, o cara não entender nada. Aí a gente fica ugalanga. A gente alugou o campo. E aí? É filmado, pô. Esse aqui é o melhor jogador da noite, tá? É o coroa mais velhão aí. Ele vai dar um pau nessa molecada, tudo aí, ó. Tudo uns. E aí, Dato? E aí? E aí, comedor de cu? E aí? Beleza? Esse aqui também é craque, hein? Esse aqui vai fazer fila, que eu tô ligado. Até, cadê o resto? É, então. Falta o Vini. Falta o Vini e o DM.
Sempre anota o meião, cara. Ô, Léo, aqui tem um banheiro pra mim, que isso, mas é assim mesmo? Pra ir até o joelho? A chuteira branca, último registro da chuteira branca, porque... É, ah, se bem que é grama sintética, vai ficar branquinha. Não, é uma assim, tênis suja normalmente, pô. Imagina jogando bola chutando. Vamos ver, né, se eu consigo correr mais de 5 minutos. Eu tô achando que eu não consigo. Eu quero é ver gol. Quer um gol pra ti? Quero um gol. Quantos gols pra ti? Um já tá bom, que eu não vou botar muita fé também. Então tá. Como assim, cara? Meu Deus. Não, eu tenho o dedo da tatuagem. Caraca. Já tá todo fodido, machucou o joelho. Olá, eu e a Nanda. Bem difícil o nosso trabalho. Eles ainda colocam a gente pra trabalhar no sábado. É, sábado de manhã. Sábado de manhã, né? Vai, agora vai ser gol. Ih, vai sair gol. Ah, ó. Vai outro agora, vai outro. Ó. Ih, não tô entendendo quem que é o goleiro do amarelo. Não tem goleiro amarelo? O time amarelo tá desfalcado, tá comendo gente. Porra, acho que goleiro. Teve outro gol, eu nem gravei. Linda! Quem tá perdendo? Acho que é o amarelo. E aqui! Olha o joelho do Leonardo, meu Deus do céu. Tem nem se dá pra mostrar essas coisas no YouTube. Se machucar. Gol! João. Gol. Pô, parece que não cansa. Meus amigos podiam gostar de kart, né? Meus amigos podiam gostar de paintball, mas não, gosta de futebol. Colocou o pai pra trabalhar também. Intervalinho, quanto que tá o jogo? 6x6. 6x, mas estamos com a menos, hein? É. A verdade tem que ser dita. Tudo machucado. É, o velho disse que nem dá um pão de espirralha. Isso, pô. Quer? Sentir ataque pessoal aqui. Não, pra ele. Pra ele é. Morreu. Tem que dar aqui, meu filho. Ou então meu neto. É hora do intervalo aqui? Pior que é. Tudo velho, tudo fudido. Pedir arrego. Segundo tempo. Ih, vai vir um gol, vai vir um gol. Gol. Gol! O rush, craque! Gol! O Lucas é um pontinho verde correndo. Tá todo de verde. O Léo é bom, né? É. Já tá se entregando. Ah, Gandula vai se impor disso. Ah, eu tento. Depois que ele passou, eu falo, vai com Deus, goleiro. Boa sorte. A Nanda tá indignada aqui esperando ter o gol, Demi. Tem um pouquinho, tá quente, amor? Tem na... Ah, até fervendo. Meu time amarelo tá assim, na bolsa. É, ele se na bolsa, amor. E vocês aqui, ó. Faz gol aí, então. Estão sem visão pro jogo, Nanda. Estão sem visão. Sem andar, sem andar. Tá, gente, melhor. Já estão tudo cansados, nem estão se mexendo mais direito. Mais um embaço, mais. Mais um. Não, o Kleber tava lá na...
E reagiu, aê, gol. Aê. Oxe. Porra, que goleiro, hein? Que goleiro. Gol. Tão te zoando aqui, hein? Pô, sabe o que é triste, cara? É querer jogar futebol e não conseguir, cara. Porque é pesado. Imagina, cara, meu corpo é muito pesado, eu tô velho, não aguento, cara. A cara de derrota do Magias. Mas tá uma cara de... Resolveram pegar a pelúcia na máquina. Depois do jogo querem pegar a pelúcia. Ah, não, é bolinha. É figurinha. Adesivozinho. Vai vir do Figueira, pô. Pô, tu vai pegar do Criciúma. Pô, um real, cara. Eu não tenho um real, velho. Cara, mas o Betante não, porra. É. Ó, ó. Qual será, hein? Criciúma. Porra. Pô, Criciúma. Mostra o Criciúma, cara. Tá com um. Alguém quer? Assim, é um cartão, é um cartão. Aí, ó. Ah, vou botar no carro, vou botar um teu carro, vai lá. Ai, primeiro adesivo! Eu queria botar o um adesivo no carro dele. Aí, ó, conseguiu, tá com Criciúma. Ninguém quer não, cara. Não, cara. Galera, acabou. Acabou o soccer. Eu tomei um embaço, cara, que não pegou na câmera, galera. Mas eu não vou nem mostrar, né? Não, ficar não dando... tá feio, tá feio. O YouTube, sei lá, né? Nos últimos tempos tá daquele jeito. Rendeu, agora a gente vai jogar sempre. Eu não vou gravar sempre, tá ligado? Primeiro porque eu não quero ficar incomodando a Natália. Segundo que não tem por que gravar sempre futebol que vai ser igual, né? Mas vai ser legal. E ó, agradeçam ela, tá? Tô segurando que é uma maravilha isso aqui. Né? E ela que fez acontecer, senão eu não ia conseguir gravar, né? Ela se ofereceu pra ajudar. Muito fofo. Pra gravar o vidinho. Tá doentinha, tomando remédio na veia. E ainda assim se ofereceu pra fazer a bola. Isso aí, gente. Acabou o vídeo. Acho que foi legal.